Mas elas podem matar de outras maneiras. Essas CTL também expressam vários grânulos. E, de fato, uma das coisas que estão envolvidas na diferenciação de uma pré-CTL em uma CTL é fazer esses grânulos. A pré-CTL tem um número pequeno de grânulos, enquanto que a CTL tem muitos deles. Ela faz muito desses grânulos durante o processo de ativação. E esses grânulos contêm várias coisas. Uma das coisas que eles contêm é uma proteína chamada perforina. Vamos ver mais sobre essa perforina já já. A outra coisa que esses grânulos contêm são substâncias chamadas granzimas, que são essencialmente proteases. O que perforina faz é. Perforina é um tipo como acinina do complemento. Se lembram que a acinina vem, polimeriza e forma um poro na membrana da célula? Isso é o que a perforina faz. Ela é liberada pela CTL e se liga na membrana da célula-alvo e forma esse poro. E as granzimas, que são proteases, passam pelos poros e entram na célula-alvo. E o que elas fazem? Elas ativam caspases, que resultam na apoptose. E as granzimas fazem a mesma coisa, essencialmente, pois elas acabam ativando caspases para levar a célula-alvo à apoptose.